De volta com o Radar e depois de quase 6 anos longe dos palcos, a banda Diretoria está de volta e preparando novidades para a massa regueira. A nossa equipe conversou com os caras da banda e tu confere aí no VT. Ó. Muita energia positiva e espiritualidade. A banda Diretoria está de volta e preparando um show especial para celebrar o retorno aos palcos. Nós estaremos tocando hoje, dia 10, no Batmacumba, na João Alfredo. A partir das 10 horas da noite, às 22, para ser mais exato, nós e a banda Second Hand. Nós vamos tocar músicas do antigo CD, do nosso primeiro CD, e vamos tocar uma música nova e releituras de algumas músicas que influenciaram toda a nossa carreira, de artistas que nos influenciaram também, de Bob Marley, Steve Pulse, Jorge Benjor, e outras coisas também, que até vai ser inédito, até ninguém vai ter muito entender muito, então perigo até não entender muito bem a música, embora vai ser um show bacana, vale a pena conferir. O show já vai dar uma ideia do que está sendo preparado para o novo CD da Diretoria, que deve ser lançado ainda em outubro deste ano. Enquanto os guris da banda seguem com a mente a mil, fazendo reggae no sul do Brasil, a gente curte o som deles aqui no Radar. Fim de semana de Dia Mundial do Rock, a Patrulha da Catarse aproveita para lançar o primeiro disco. É isso aí, cara, aproveitando o projeto República do Rock, essa parada. Isso aí. Aproveitar o Dia do Rock para lançar mais rock pro mundo. Fazer mais rock, um rock que vem se perpetuando há tempos já, né, cara? Porque na realidade essa linha de rock que vocês têm feito é uma característica, aquele rock mais característico dos anos 70, assim, tipo, apesar de ser trio, a coisa soa de uma maneira muito densa, né, cara? É proposta. Denso, é isso aí. É inegável, assim, que os anos 70 tá bem forte na nossa concepção de som. Mas a gente também procura bastante coisas novas, assim, agregar bastante coisas de fora, mas, enfim, a gente ouve muito anos 70. Não, e até, cara, uma coisa também que, tipo, não tem como deixar de pensar é que a tecnologia também propicia que o cara tenha outras possibilidades também, tipo, atualmente, então, em termos de timbres, equipamentos. Por mais que o cara busque aqueles timbres vintage, sempre tem como o cara botar um efeito, uma coisa nova, que claro. Tá muito fácil hoje também, né, cara? Claro, e massa, né, também, só vem agregar, né? Quanto mais coisa tiver, melhor, né? Cara, eu pedi pra tu pegar um microfone, cara. Desculpa. Porque senão dá um discurso no ouvido, cara. Entendi. Outra parada, seguinte, até me desconcentrou completamente agora. Ah, lembrei. Então, cara, o primeiro disco de você saindo, cara, é um disco virtual, um disco físico, como é que vai ser essa função? Né? Então, a gente optou por primeiro lançar ele virtual, pura falta de verba. Esse é o principal motivo, né? Mas também pela falta de preciosismo, assim, também. É inegável que a gente quer lançar, assim, um disco físico, vai ser lançado um disco físico posteriormente. Mas a gente tava com esse material, a gente já tinha gravado, a gente pensou, vamos lançar isso de uma vez, vamos fazer o pessoal ouvir a gente de uma vez. Tava engasgado isso já, a gente tava um tempão com isso preso em casa. E resolvemos lançar aí, soltar o bicho pra galera ouvir, nos conhecer, quem não nos conhece, quem já nos conhece, curtir mais material da gente. E é isso aí. E é um repertório que vocês têm já colocado em prática já há algum tempo, já em shows, já, né, cara? Já tem tocado bastante, né? É, uma compilação das músicas que a gente já vem tocando no decorrer da carreira, né, da banda. A gente já tocou várias aqui, inclusive. A Bonecos de Madeira e Algodão é a única que a gente não tocou no Radar. É inédita totalmente no Radar. Vai ter no disco, vai ter duas regravações do EP anterior, que a galera já conhecia, no disco também, mais com a proposta, mais com a cara que a gente tá agora. E o resto tudo é músicas que a galera já conhece, algumas mais ou menos, que a gente toca pouco nos shows, e outras... Cara, e esse show, cara, do República, junto com outra banda fundamental aqui da cena, pelo menos dos anos 90, aqui do Rio Grande do Sul, que é a Valverdes, então um show bem pesado, uns dois shows pesados.
Como é que vai ser o show de vocês, cara? Vocês estão separando, vai ser as músicas do repertório do disco novo, músicas apanhadas de todo o tempo, como é que vai ser a parada? Vai ser basicamente músicas do disco, a gente inclusive até deixou na mesma ordem pra galera já se adaptando. E vai ter só duas que não vão ter. A gente tá tri-ansioso, né? A gente tá se preparando a full pra isso. Estamos ensaiando bastante. E tocar com a Valverdes, claro que vai ser uma baita honra. A gente já ouvia eles antes de tocar, né? Já gostava. Já pela linha do som deles ser um som que a gente gosta bastante, que a gente curte. Então dia 12 de julho, pra galera que tá em casa, vão lá nos prestigiar que vai estar do caralho. Se não tiver do caralho, o seu dinheiro vai ser devolvido. Sim, lembrando que o ingresso é entrada franca. Bom, não tem como dar erro. É tipo o teatro também, massa sonora. Porrada pra galera curtir, teatrinho, duas bandas bacanas. Seguinte, vamos fazer mais um som aí, cara. Pessoal, posso mandar uns recados aqui? Diga os recados aí. Eu até vou fazer o seguinte, eu vou te deixar sozinho enquanto tu dá os recados e eu vou aguardar do outro lado mais música. Maravilha, lá. Então. Vai lá, então. Então, eu queria dizer que eu amo todos vocês que estão em casa. Não, assim, os shows, dia 12 de julho, então, vai ter esse Catarse Valverdes no Teatro Renascença. Um quilo de alimento é barbada, é só ir lá, é só chegar pra curtir muito rock and roll. Pra quem quiser curtir e comemorar o dia do rock. No dia 13 vai ter Frida e projeto Nenung, o Projeto Dragão, que é demais também, a Frida, um abraço pra eles. A gente vai fazer show dia 20 de julho em Gravataí com a Hellbenders, dia 26 de julho em Imbé com a Snow Twins, dia 2 de agosto em Shangri-La também com a Snow Twins. Mandar um beijo pra galera que nos ajuda muito, que nos ajudou a fazer o dia 12 acontecer, que é a Mário, o Bianchi, a Chris Kellen, o Lucas e toda a Southern Crawl. Um beijo pra vocês e vamos de som. Você foi tão má que os meus joelhos não puderam aguentar. Nada do que foi será do mesmo jeito que costuma avistar. E o seu toque me queima, me faz querer conhecer quem está. Garota salamandra, você fez o meu corpo todo incendiar. Agora eu sou cinzas que se foram junto com seus pés e que não vão mais voltar até eu saber o que você é. Mesmo que eu mude, eu tenho tanta coisa em mim pra mudar. Garota salamandra, nunca mais verá, nunca mais verá. Você me fez fazer tantas coisas. Você me fez dizer tantas coisas. Olhe bem pra mim, amor, porque nunca mais irá me ver. Eu estava na escuro, me deixou pensar em entrar em minha condição. A sua língua quente, o seu alento quente, tirou toda a lava do meu pulmão. Yeah.
E ainda na pilha do Dia Mundial do Rock, hoje tem show de rock na Casa de Cultura Mário Quintana, com a banda Tenente Cascavel recebendo convidados. Participam Júlio Reni e Frank Jorge, tocando vários clássicos do rock. O show começa daqui a pouquinho, às 8 horas da noite, no Teatro Bruno Kiefer, com entrada franca. E as senhas já estão sendo distribuídas agora, a partir das 19 horas. Bom, agora não, daqui a pouquinho, depois que o Radar terminar. E a gente encerra o Radar de hoje com Tenente Cascavel. E amanhã tem mais Radar ao vivo aqui pela TV. Tchau pra vocês.